familiares e amigos se mobilizaram e realizaram o sonho da Maria Lúcia Rodrigues e do Marcos Aurélio Azevedo de se casarem. Após 40 anos juntos, constituíram família. 3 filhos, frutos desta união. Em outubro deste ano, Maria Lúcia foi diagnosticada com tumores no cérebro. A partir daí, o sonho de se casar se tornou ainda maior. Foi então que sua sobrinha Maiara Alves se sensibilizou e começou a buscar ajuda da família, amigos e até mesmo nas redes sociais. O sonho de casar sempre existiu, mas a gente entendeu a gravidade da doença, de fato, há 3 meses, e aí entendemos que era uma corrida contra o tempo mesmo. E hoje meu coração é só gratidão mesmo, é só agradecer. É aquela sensação de medo de perdê-la a qualquer momento. E aí a sensação gigantesca de ter conseguido, uma sensação de dever cumprido. Ver ela feliz hoje vale a pena. O amanhã a gente vê depois. Porque muitas das vezes, dentro do âmbito familiar entre um homem e uma mulher. Para o filho do casal, Everton Danilo, é muito gratificante ver este momento de realização na vida dos pais. Na verdade, é uma superação, né? Então, desde criança, eu vendo minha mãe e meu pai fazendo de tudo, lutando para poder trazer as coisas para a gente, o alimento para casa. E ver esse momento é incrível, meu Deus do céu, é uma emoção que não cabe no peito. Então, para mim, o que eu levo é coragem, é superação, é responsabilidade que eu aprendi com eles aqui. Para nós é algo assim muito forte, fazer o casamento não só de amigos, mas de pessoas do bem, que fazem parte da comunidade aqui de Cubatão. São pessoas aqui que já moram há mais de 20 anos aqui, elas têm história em Cubatão. É algo assim que Deus tem feito na vida deles, embora o problema de saúde, mas Deus tem levantado esse casal aqui dentro de Cubatão como referência de família, de importância de restituir a família e importante de caminhar junto, mesmo na alegria, na tristeza, na dor, que é o problema de saúde que ela tem vivido, mas nós cremos que Deus tem poder para restaurar a vida dela e ela ser um marco de história e de referência aqui dentro de Cubatão. Para a noiva Maria Lúcia Rodrigues, além da emoção, realizar este sonho significou vencer desafios. Hoje eu estou aqui muito emocionada, porque eu queria muito realizar meu sonho e com a ajuda de todos que puderam me ajudar, eu consegui realizar esse sonho, um sonho meu que eu tinha há muitos anos. Eu vivo, né, há 40 anos com meu companheiro. Hoje, enfim, a gente conseguiu realizar o nosso sonho. E eu fiquei muito debilitada, né, muito ruim, e o meu companheiro ali comigo, e eu pensando, e aí eu cheguei à conclusão que esse sonho tinha que se realizar rápido. Então eu pedi uma ajuda, consegui essa ajuda, graças a Deus, e consegui realizar meu sonho. Obrigado, gente, por tudo mesmo. Que Deus abençoe a todos que me ajudaram. Eu tenho 65 anos, né? Achei que eu não poderia, né, pela idade, por tudo que eu passei, realizar esse sonho. Mas Deus foi tão maravilhoso na minha vida que conseguiu que eu fizesse realizar esse sonho. Com certeza, este boletim trouxe muita emoção a todos nós. Posso dizer que foi um dos mais emocionantes que já fiz. E se você acha que parou por aqui, falamos com o noivo, que nos emocionou ainda mais. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a esse pessoal todo que está aí, que para esse sonho ser realizado, eles, cada um contribuiu um pouquinho do seu jeito, né? E a gente tinha sempre esse sonho, mas sempre vinha um filho, entendeu? Aí nunca pudemos realizar esse sonho. E a gente deparamos com ela com a doença, né? Para Deus é nada possível, o meu sonho foi realizado. Graças a Deus, e a esse pessoal todo aí, né? Com direito à declaração de amor. Bobo, te amo.